Fala pessoal, bom demais, olha quem tá aqui mais uma vez para fazer um super vídeo para você. Eu, Juan, especialista vendedor da meusolar.com, e hoje eu venho falar aqui para vocês um pouquinho sobre o que? iPhone 7, iPhone 8. Qual comprar? Por que não comprar? Qual é melhor? Qual deixa de desejar um pouquinho? Pessoal, então antes de eu falar um pouquinho sobre ele, se liga aí que eu vou estar falando pra você, mas antes de começar esse vídeo, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilha para o máximo de pessoas possível. Pessoal, seguinte, eu já tive um iPhone 7, foi o meu primeiro iPhone. Cara, eu vou falar para você, que celular fantástico. Meu Deus do céu, eu adorava ter um celular, aquele celular, adorava. Por quê? Primeiro, pô, tive o meu primeiro iPhone, velho. Lei pra pagar o negócio. Mas tive. Um iPhone compacto, bom, uma bateria muito boa, não tinha o que reclamar. Achava a câmera fantástica, fantástica. E também, cara, sabe o que mais chamava minha atenção? Por ele ser de metal. E por que ele ser de metal? Se ele sendo de metal, ele é um pouco mais resistente, certo? Lógico, pode quebrar uma tela ou algo do tipo. Sim, mas a traseira não quebra. Mas ela marca. Exatamente. Dependendo de como você tem a sua capinha, você começa a colocar 5 mil coisas atrás do seu celular vai ficar marcado. Infelizmente, não tem como isso fugir, tá bom? Outra coisa muito legal que eu achava no iPhone 7, cara, meu, que celular bonitinho, que celular da hora, velho. Isso eu achava sensacional. Aí veio o quê? O iPhone 8. O que é o iPhone 8 pra mim? O iPhone 8 é aquele primo rico da cidade. E o iPhone 7 é como se fosse o iPhone do interior, o Chico Bento. Lembra que tem o Chico Bento e o outro rapazinho lá da cidade? Então é mais ou menos isso. Por quê? O iPhone 8, cara, pra você ter uma noção, ele é basicamente igual ao iPhone 7. O que muda principalmente? A traseira de vidro. Pum! Traseira de vidro. O que tem a traseira de vidro? Ela quebra. Quebra, lógico que quebra, vidro, pô. Mas o que a traseira de vidro trouxe de bom pro iPhone? Principalmente o carregamento por indução. Como eu falei em um vídeo já, carregamento por indução, cara, você tá na correria, você tá na plataforma, bum, você colocou aqui, mano, começa a carregar. Então, assim, é uma tecnologia sensacional que começou a mudar o meio dos celulares, a maneira como carrega. Mas, principalmente, essa foi a maior mudança. Então, assim, a rua, qual que você recomenda comprar? Cara, vou ser bem sério pra você. Primeiro, o que cabe no seu bolso. E segundo, o que você se sente feliz, o que vai te deixar mais feliz, entendeu? Pronto, isso é o que eu tenho pra falar pra vocês. Ah, Rua, mas eu não sei onde comprar. Cara, claro que sabe onde você vai comprar aqui, na meucelular.com, com qualquer especialista que tá aqui. O gente boa do editor vai deixar o link aqui, você vai chamar a gente pra poder negociar e realizar o seu sonho, seja ter um iPhone 7, um iPhone 12, ou qualquer iPhone, a gente vai realizar seu sonho. Então, pessoal, é isso. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar aquele like e compartilhar para o máximo de pessoas possível. Até a próxima. Valeu!